Olá, amadinhos do canal Orquivida. Deixa eu quero mostrar para vocês essa menina aqui que estava na casa de uma pessoa amiga minha e quando eu vi, eu tomei um susto. Olha isso aqui. Plantada na terra. Olha bem. Ela está plantada na terra. Olha isso. Terra, terra mesmo. E eu vou estar dando um trato nessa menina, tirando daqui, lavando e fazendo um novo replantio. E já volto com vocês, ok? Amados, eu não pude levar ela para lavar e cuidar antes de mostrar isso aqui para vocês. Olha como está isso aqui, olha. É um torrão de terra. Terra, terra mesmo, olha. Tá vendo? Ela já apodreceu essa parte, já se soltou. Ó, esse pedaço aqui, esse bulbo aqui, ó, já tá morto. Ó, vamos ver aqui. Olha a dificuldade. Aqui embaixo tem um pedaço de plástico. Olha isso. E esse pedacinho dela aqui, ó, já era. Tá? Agora nós vamos tentar salvar esse que tá aqui. Ela estava com terra até aqui, olha. O bulbo totalmente enterrado. As raízes. Algumas já não são boas mais. E outras mais ou menos. Gente, isso aqui não pode de jeito nenhum. Isso aqui é assassinar nossa planta. Agora sim, agora eu vou lá lavar ela e depois eu volto com vocês. Aqui está, tá lavadinha, tirei a terra, mas ela se soltou aqui. Ó. Aqui ela soltou o pedacinho. Eu vou estar passando, que tava muito grudado na terra. Vou estar passando aqui um pouquinho de canela. Tá? Só um pouquinho aqui. Por causa da terra em que ela estava. Mas nós vamos plantar e quem sabe esse pedacinho aqui também vai continuar vivo, né? Vamos acreditar. E vamos estar plantando ela num vaso bem pequenininho para que ela se desenvolva mais rápido. E vamos lá. Aqui eu já coloquei brita. Tá vendo? Tá bem drenado. Vou colocar mais brita aqui. E vamos estar acomodando ela nesse vasinho bem pequenininho aqui. Aqui é a traseirinha dela. Vai ficar encostadinha no vaso. E eu vou plantar as duas juntas. Vamos ver o que que vai acontecer. Não vou separar elas não. Aqui também, esse bulbo também já não tá muito bom mais. Vou plantar aqui. Agora é a questão de arrumar, né? Vamos estar arrumando aqui. Colocando o substrato aqui bem fininho. Aqui tem pedra brita, um pouquinho de esfagno. E eu vou estar colocando nelas um pouquinho de enraizador, ok? E agora eu vou colocar só um tutor aqui, para ela ficar bem presinha, e vamos esperar que ela brote e cresça, né? Que ela volte a vida, não é mesmo? Gente, quem gostou desse vídeo, deixa aí o seu like. Se esse vídeo foi bom para você, se conteúdo te ajuda em alguma coisa. Lembrando que orquídeas, epífita e terra não combinam, ok? Deixa o seu like aí, se inscreva no canal se não for inscrito e junto seremos mais fortes, ok? Beijos a todos, fiquem todos com Deus, na paz do Senhor Jesus. Não podemos desistir nunca.
Enquanto tem chance de vida, vamos continuar insistindo. Beijo, tchau, tchau.